PCdoB, juntando com o tempo de liderança. Senhor presidente, chegou a hora da votação mais importante desse plenário. E antes de entrar propriamente dito na matéria, eu queria fazer aqui dois registros. Primeiro, que na política a gente precisa ter lado. Não se faz política sem ter lado. Não se faz política no muro e sem assumir posições claras diante da sociedade brasileira. E é por isso que eu já esperava em algum momento nesse plenário, até porque eu sou a única líder mulher e falo em todas as sessões das posições do nosso partido, que eu fosse alvo de atitudes agressivas e fascistas nesse plenário. Isso já era aguardado, mas não pensei que fosse tão rápido e de uma forma tão agressiva como foi. Eu tive que ali ser vítima do destempero do deputado Roberto Freire, que já se desculpou, achei uma atitude de grandeza do deputado, mas também fui vítima de palavras e de ameaças de um deputado que talvez não saiba qual é a principal característica de uma mulher. Não pense, deputado Alberto Fraga, que firmeza, coragem e destemor são características masculinas, são características das mulheres. Desde a dor do parto que nós temos que ter para ter os nossos filhos, e eu sou mãe de dois filhos, até a luta política concreta, não só na proteção dos filhos, mas no cotidiano da adversidade da vida. E mulheres que têm essa atitude na política, têm essa atitude na política. Nós, mulheres, somos forjadas numa luta dura e difícil. Talvez aqui os homens não compreendam qual é o sacrifício pessoal que nós, mulheres, fazemos para estar aqui cotidianamente fazendo a luta que nós acreditamos. Talvez vocês não entendam qual é a cultura que pesa sobre nós na proteção dos filhos e a cobrança que se faz por estarmos aqui ao invés de estarmos em casa cuidando dos nossos filhos. Mas não tem problema, porque essa é uma opção de vida. E eu cheguei aqui forjada na luta e com a coragem política que o meu partido me ensinou a ter e a minha família me deu valores de caráter e personalidade. Eu não sou aqui agressiva com ninguém. Nunca vocês viram em 6 mandatos, nem eu, nem a nossa bancada, mulheres e homens da nossa bancada, tripudiar aqui individualmente nenhum deputado. Agredi nenhum deputado, nem aqueles que passam por situações mais difíceis, inclusive os investigados, denunciados ou que passaram aqui por cassação. Jamais viemos na tribuna tripudiar ninguém, porque nós sabemos quanto é difícil chegar aqui. Nós não podemos permitir, e lamento muito, que alguns deputados tenham permitido e apoiado as falas, as ameaças do deputado Alberto Fraga e vaiado quem reagiu a essa agressão. Não podemos confundir divergência política com desrespeito, ameaça e quebra de decoro. Porque hoje, companheiros parlamentares, hoje foi comigo, ontem com a deputada Maria do Rosário, anteontem com outros parlamentares ou parlamentares homens, amanhã pode ser com qualquer um de vocês que apoiou a atitude fascista do deputado Alberto Fraga ao dizer que mulher que fala como homem tem que apanhar como homem. Isso não é frase que se expresse, para mim não só é quebra de decoro como é ameaça. E deputado Alberto Fraga, pegaremos as fitas e o senhor espere um processo da nossa parte, porque ninguém faz isso impunemente nessa casa. De outro lado, quero agradecer aqui a solidariedade da grande maioria desse plenário, particularmente as falas dos líderes Domingos Neto, Rogério Rosso, deputado Glauber Braga, bancada feminina e todos que fora dessa tribuna foram lá prestar solidariedade, apoio e carinho diante de tudo isso que aconteceu. E quero aqui apenas dizer que dentro dessa matéria, como nós temos lado, nós não fazemos demagogia, nós não somos hipócritas. Nós sabemos a negociação que foi feita, sabemos que esse parlamento ainda não teve, mas deve ter a coragem de fazer taxação de grandes fortunas como o principal instrumento de ajuste.
Tem um projeto meu tramitando e de outros deputados sobre isso. Não há autoridade política da oposição de falar em direitos de trabalhador. Para concluir, nem o Solidariedade, cujo secretário de segurança, deputado Francisquini, baixou a repressão sobre os professores no Paraná. Isso não é respeitar trabalhador. E dizer que o desemprego de 12,9%, quando Lula pegou o governo, juro de 8,5% do PIB, fator previdenciário, desemprego e congelamento de salário mínimo, isso não é defesa de trabalhador. Portanto, não há autoridade política nessa oposição de agredir governos que têm lutado, sim, pelos trabalhadores, mudando a vida de milhões de trabalhadores nesse país. E por causa disso, e pelo compromisso com esse projeto, e porque nós temos lado na política, nós votaremos a favor do PLV, que é melhor do que a medida provisória original, para que os trabalhadores entendam que a negociação foi feita, o projeto avançou, não há medida provisória ideal, achamos que o ajuste deve ser outro, mas nós votaremos porque nós temos lado, compromisso com um projeto que durará, sim, 4 anos. Não há impeachment, não há golpe que vá tirar a presidente Dilma, e nós temos que avaliar o governo, não pelo seu início, mas pelo seu final. Vamos avaliar os resultados pelo final e não pelo seu início. Portanto, quero aqui registrar, nós votaremos a medida, nada nos intimida. Partido que morreu no Araguaia não tem medo de discurso de delegado, e nós vamos aqui enfrentar com a mesma firmeza de sempre, presidente, as nossas posições e a divergência política. Muito obrigado.